Memória, com Durango Duarte. Bem-vindos ao Viva a Memória de hoje. O nosso convidado é o senhor Francisco da Chagas Bezerra, comerciante, 81 anos. Obrigado por o senhor ter aceito o nosso convite. Obrigado eu pelo convite. Como é que eu posso lhe chamar? Olha, primeiro nome? Bezerra. Bezerra? É o nome de guerra. Nome de guerra, perfeito. É. Bezerra, todos os meus entrevistados, e até as pessoas acham que eu sou chato, porque eu sempre digo assim, fale da sua infância, mas é obrigatório falar da infância, porque com 81 anos, o senhor é do início da década de 30, ou seja, nascido em 30, e o senhor, como manauara que o é, conhece uma boa parte da história da cidade. E eu queria que o senhor me descrevesse os seus primeiros anos de vida, as suas lembranças, o colégio, bairro que morava, brincadeiras. Esse primeiro bloco eu dedico geralmente às melhores memórias de cada um. O senhor sabe que o meu bairro era, que hoje é Adrianópolis, era Vila Municipal. Exatamente. Né? Então eu vivia no bairro com a minha mãe. Eu tinha minha mãe e meu pai faleceu, eu tinha 13 anos. Não tive muito conhecimento com ele, não pude, inclusive, viver muito com ele, porque realmente ele morreu cedo. E o meu pai foi soldado da borracha. Ele veio para o interior, Purus. Minha mãe era do Purus, lá casaram. E eu fui o fruto realmente do casamento deles. Então a sua família veio do Nordeste, possivelmente? Não, o meu pai. Seu pai? Minha mãe é daqui do Purus, no Amazonas. Era. E na realidade ele veio para cá quando todo cearense vinha para apelar para emprego na borracha, era o ideal deles, era todo mundo ir tirar a borracha para ficar rico, né? Por isso chamava soldado da borracha. E eu fui o fruto exatamente dessa coincidência dele ir para o interior e conhecer minha mãe. Família de lá, muito grande, Seringueiros, aquele negócio, e ele ficou lá. Depois disso, ele acabou aquela área, aquele problema de borracha, aquele negócio, veio para cá, começou a trabalhar com pleitada, com a prefeitura, com limpeza da cidade, aquele negócio todo. E, lamentavelmente, pegou uma pneumonia, molhando, chuva, aquele negócio todo. E a gente não tinha grandes recursos aí, né? É. E faleceu. O senhor estudava onde? Eu estudava, exatamente aí, eu estudava no Prato Serrano. Esse colégio Prato Serrano, que é aqui perto. Estudava de dia, porque podia estudar de dia, porque eu tinha um pai ainda, né? Quando ele faleceu, aí foi quando eu fui obrigado a minha mãe me tirar do colégio, do Prato Serrano, que é aqui na Dirceu Aveiro. E eu passei a maior tristeza minha foi exatamente quando eu fui buscar meus cadernos no colégio, já que eu tinha me despedido do colégio. Já sabendo estudar, que ali você não voltava. Não, aí não, eu tinha que estudar à noite. Muito bem. Tive que arranjar emprego. Minha mãe me arranjou um amigo dela, aquele negócio. Naquela época tinha muita amizade, o pessoal de interior, um com o outro, aquele negócio todo. O outro. E sempre ajudava. E ela tinha grandes amigos, grandes pessoas, exatamente esse pessoal de interior, que um ajudava o outro. E me arranjaram um emprego numa firma, inclusive, de tinha nada a ver com aquilo que eu queria fazer, que era, eu gostava de eletricidade, de eletrônica, esse negócio todo, que eu tinha um padrinho que era engenheiro eletrônico. E eu fui obrigado a trabalhar numa empresa, não tinha nada a ver, era de aviamentos de produtos do interior, borracha, castanha, couro de catetu, onça, aquele negócio todo. Mas eu tinha que apelar, era aquilo que era o emprego que eu arranjei. Por incrível que pareça, na época, você tinha dificuldade, inclusive, tinha bonde, a cidade tinha bonde. Nós tínhamos inclusive um bonde que passava perto de casa. E a minha mãe sempre dava o trocadinho, quando eu recebia qualquer coisa, dava para ela, ela me dava o trocado do bonde. E com isso aí, eu fui procurando nesse emprego, que eu passei 10 anos nesse emprego.
E quando, na época, você tinha, na época do Prato Serrano, a gente já fazia Ordem Unida por causa da guerra, Segunda Guerra Mundial, que Eu sou nós. uma adolescência no meio da Pois guerra. é, e a gente tinha que fazer, mesmo na minha idade, era obrigado a fazer Ordem Unida. O exército vinha para o colégio para dar, fazer Ordem Unida, aprender a mexer em fuzil, era um negócio, eu não podia, eu caía com fuzil, porque não dava para aguentar o fuzil. Você vê que naquela época o negócio era assim, na época da guerra. E eu fui para esse emprego e fui tentar estudar de noite. Primeiro comecei com o Solon Lucena, depois consegui uma bolsa para o Colégio Dom Bosco. Fiquei no Colégio Dom Bosco, estudei 8 anos Dom Bosco, desde a admissão. Fiquei no Colégio Dom Bosco. Tudo com bolsa de estudo, arranjo para poder pagar aquele negócio todo. E essa firma comecei a trabalhar e tinha um português que era o sócio da empresa lá. Esse me ajudou muito. Inclusive quando ele ia para casa, que morava não muito longe, Ele dava uma carona. eu comia na casa dele. Era uma boa, né? Porque ele me dava carona e lá. Então, esse português, era um português e um brasileiro. Brasileiro é daqui mesmo, Negreiros, foi até governador aqui. Era o presidente da firma, o diretor, e ele foi até governador, deputado, aquele negócio todo. Era um seringalista famoso aqui. E eu fui procurando estudar naquela época de guerra. Eu estudei por uma escola de correspondência que era muito, era habitual, uma National School de Michigan. E essa escola era um espetáculo. Todas as lições vinha uma mensagem do diretor, do presidente da companhia, estimulando a você, dando conselho, né? E que E você recebia uns kits, né? Eu me lembro dessa recebi os história. kits, recebi as lições, eu tinha que responder as lições e vinha o resultado. Eu sei, nessa brincadeira, era realmente uma maneira muito boa da gente descobrir aquilo que ninguém conhecia, né? E eu sei que depois eu comecei gostando da coisa, Mas lendo era aquele. curso de quê? De eletrônica? Eletrônica, Eletrônica, né? eletrônica. Desde da simbologia da água, aquele negócio todo, sistema de propagação, como a onda programava, ela com as ondas jogava uma pedra na água para saber qual Sistema onda de fazer. ondas, Pois é. Então, uma escola muito boa, por sinal. Muita gente estudou nessa escola. Depois de formar, de fazer o curso todo e conseguir, eu já ficava capacitado a mexer nas coisas. Fuçar, como se dizia na época, era fuçava. Equipamento que vinha do interior dos caboclos lá, do pessoal do seringueiro, eu ajeitava. tipo rádio. Quebrava o galho, era rádio, quebrava o galho do cara lá. Então eu fui me enfroiando naquele negócio todo e já tinha a confiança do pessoal quando vinha, porque eles quando vinham, que o interior, nós tínhamos uma filial em Prainha, no Rio Aripuanã, que era da firma, dessa firma. E que lá o que que acontecia? Ali ganhava duas vezes, o camarada pegava, comprava a mercadoria, mandava para lá para o interior, ganhava no frete, que o barco era dele, né? Ganhava na mercadoria, ganhava no. Conclusão, a mercadoria que era 50 passava a ser 100 lá no interior. E o pessoal assim mesmo ganhava dinheiro. Como os seringais ficavam no lugar que quando dava seca você não poderia passar, por causa das cachoeiras, o cara ficava com o rádio lá dentro, ele tinha que ter o rádio para saber os preços dos produtos para o camarada Exatamente. não enganar eles. Está entendendo? Então, era obrigado o rádio. Ele podia não ter nada, mas um radinho na canoa ele tinha para poder ouvir a rádio. Dizendo o preço do capitu é isso, o preço da borracha é aquele. Então, era uma maneira dele não podia ficar sem o aparelho. E eu dava cobertura para os caras. Aí começou a ganhar um dinheiro extra. Já começava a ganhar dinheiro. Porque
Aí começou, aí era um motor de luz que pifava, eu começava a ajeitar. O senhor fazia tudo isso na casa eu da sua mãe? Eu fazia quebrar. Aí o camarada, o chefe da firma lá, me dava oportunidade, que eu tinha um sótozinho lá, que era um escritório, que eu quebrava meus galhos lá com aquilo lá, ajeitava um, dava um jeito. Conclusão, eu vivia, né? E comecei a ganhar uma nota assim razoável. Com essa brincadeira, eu fui aprendendo a eletrônica. E também eu não perdia tempo. Eu tinha colegas meus, na época que começou os primeiros ônibus de Manaus, chamava-se Aliados, ônibus Aliados. Feito aqui. Década de 50. É, aqueles ônibus bem... Feito de madeira, com madeira, banco de madeira, tudo mais, funcionava. E Aliados? Gente... Olha que eu sou... Primeiros ônibus... Eu sou viciado em história do Amazonas, foi... esse nome eu não conhecia. Não, primeiros ônibus que surgiram aqui foram os ônibus Aliados. Um colega, um amigo meu, do Prata, família, o nome dele era a família Prata. E com essa brincadeira, os ônibus queriam colocar na... o rádio. O som dentro do ônibus. O som de um rádio. Rádio para pegar somente mesmo. É, naquela época não tinha Rio Mar ainda. Era a Baré ou a Difusora. Que a Rio Mar veio depois, né? Exatamente. Então, por incrível que pareça, o pior de tudo, que eram ondas tropicais. Roteiro. Não tinha rádio de fábrica que funcionasse em onda tropical. Nós tínhamos que fazer o rádio. E eu pegava um colega meu, que era o Misael, um sujeito que era formidável, um técnico espetacular, morava três ruas depois da minha, eu passava a noite até duas da madrugada com ele lá, aprendendo a fazer, a montar rádio com ele. E a gente tinha que fazer as bobinas, inclusive, enrolado, ele é tão exigente, que eu era ajudante dele, né? E ele colava, pegava uma linha de papagaio, aquela linha zero, para botar entre as espiras, para não ter, para ter a medida bem certinha, né? Como o cara era exigente mesmo. Se não tiver direito, ele jogava na minha cara o negócio. E eu estava querendo aprender, tinha que aprender mesmo, né? Faz outra? Aí eu tinha que fazer outra. Então, isso aí era até mais ou menos 2 horas da madrugada ficar aprendendo rádio com esse cara. O cara era fenomenal, o cara bom demais de eletrônica. A gente fazia o rádio e vendia para os ônibus. Ah, os ônibus para pegar a difusora. Ou a Baré, que na época, primeiro era a Baré, depois veio a difusora. E a caixa de som, como é que era? Ah, tinha caixa de alto-falante, o ônibus era um arraial, ficava cheio de... Funcionava bonitinho mesmo o negócio. Então isso aí, a gente tinha que fazer, porque não existia rádio no Brasil de onda tropical. Quem é que ia ter tropical aqui? Só onda média, né? E com isso aí, nós começamos a ganhar dinheiro. E essa empresa de ônibus, ela cresceu muito. Foi crescendo, crescendo, e a gente ia fazendo rádio, fazendo rádio. Com essa brincadeira, esse rapaz, esse Misael, e o senhor não imagina o que era. Eu ficava na casa desse rapaz até de madrugada trabalhando. Quando chegava em casa, minha mãe ainda queria me dar pancada porque pensava que eu estava na rua. Na malandragem. É, na malandragem. Não, eu estava trabalhando lá com ele para aprender. E eu vou dizer o seguinte, me ensinou muito. Agora, ele tinha um ideal, esse cara tinha um ideal. Não era eletrônica, era fazer brinquedo. Ele fazia brinquedo, todo eletrônico, todo com eletricidade, luz acendida do carrinho, caminhãozinho, carrinho. Ele, a mania era uma mente dele, criativa. É, né? Era brinquedo, não era eletrônica. Mas ele sabia muito essa parte de eletrônica, sabia demais. E onde é que você começou a trabalhar diretamente com essa questão da eletrônica? Eu comecei a aprender os colegas de rádio, os colegas, por exemplo, ali no Meretrício mesmo, ali perto da Tamaracá, tinham os colegas de rádio, uma porção de colegas que trabalhavam ali. E tinha um que era o Carvalho, que esse camarada era bom demais. A gente fazia uns amplificadores, que até o chassi era feito de latão, ele fazia o chassi. Fazia as tubulações de cobre, tudo dentro, passando. Fazia cada amplificador para a gente.